Grande Débora. Aonde tá o capa 2, o cabelo? Tá na torrezinha de madeira. Sai, beleza. Sai. Esquerda, não, direita, outro lado. Torrezinha. Eu me dou bem com naqueles prédios lá no fundo, não sei porquê. Não, né? Gosto de prédio, mano. Prédio eu acho meio paia. É, prédio já foi melhor, já gostei muito, cara. Agora até entro, mas se tiver residência eu prefiro. É. Quase, Brits. Foi na bita, mano. Pô, isso é da hora, folado, na moral, mano. Tem uma live que eu tava vendo de alguém, não lembro de quem que era, mano. Tinha uma pessoa usando um headset colorido piscando, velho. Apaixonei, quase que eu fui perguntar qual que era o dela. Nossa, cara, tá louco? Falei, nossa, me dá esse headset, moça, na moral, mano. Apaixonei. Fudela, tá ligado? Bagulho piscando, pá, dando pirueta. Falei, nossa, maravilha. Só faltou tocar música e botar um USB e tocar música. Ó, o drop. Não, drop é o caralho, que nessa cidade eu não quero mais saber de drop não, mano. Tu achou o capa 2 lá, não, velho? Achei. Tem um colete 2 aqui, não sei se tu já tá. Pedi mochila. Ó, tô com duas bundinhas de M4 aqui, se alguém precisar. Segura elas, Gigi, pra mim. Porque tu já tá de M4 já? Não, mas provavelmente a gente vai achar. Acabei de achar. Ah, mais um viciado em M4. Na M16. Que ruim, Vini. Parece que você não esperava, hein? Ah, M16 também é boa, mano. Eu aposto. Vocês não gostam da SCAR, né? Ah, cara, eu uso, cara. Não tem nada contra, não. É, eu uso também. É, se não tiver nada, eu uso também. Pô, mas esse cara ele tá boa, mano. Não, opa. Que isso, moto? Tá loucona? Ah, você queria entrar de marcha ré, né? Tá bom, então. Nossa, ainda carburou sozinha ainda. Top. Você olhou os prédios aqui, cabelo? Você já foi pra casa de trás? Não. Tô com dois supressor de... Não. Que não é silenciador, que já fiquei bem claro. Por que eu peguei isso, mano? De... Flash. Não, de SR. Armor. M16. Tiro no Jorjão, mano. Tem M16 aqui, quem quiser. No prédio. Sério mesmo? Caralho, SCAR e M4 aqui, mano. Ai, ai. Acho que eu vou... Bem, tem uma panela aqui. Precisa de uma panela. Panela é gole, mano. Tô num lugar aqui muito grande, mano. Se não achar nada aqui, vai ser nada, hein. Vai ficar feio, hein. Eu nem peguei o colete lá, o cabelo. Já esqueci onde tá. Não, agora já era, mano. Já passou faz tempo. Eu tenho uma AK aqui, se alguém quiser. Eu tô de AK já. Atualmente a arma que eu mais acho no jogo é a AK, mano. Também. Acabei de achar um. Ó, o K3 aqui, guys. Marca a casinha. Tá aqui, sério, ó. Mano? Verdinho. Alguém vai querer jogar com 2x aí? Eu quero, mano. Segura pra mim, por favor. Baby, o que tá... Oxi, caô, hein? Caramba, mano. Ah, 4 granadas. Opa, fui recompensado. Novo, que esquece aquela bundinha. Eu não achei também, tá agora.
Ah, não. Esquece não, pô. Tinha duas, pô. Foi mal. Vou levar pra você. Não, mas eu não tô de M4. Ah, você não falou que tinha acabado de achar? Não, M16. Eu só achei. Ah, toma. Eu tô. Traz pra mim, traz pra mim. Ah, lá. Tá. Aí, ó, vim. Acho que eu vou ter que jogar de AK hoje. Então, mochila 2. Acho que eu vou ir dormir hoje relembrando aquela última partida, mano. Você é louco. Normal, mano. O que eu peguei aqui que eu nem sei? Pô, vocês acharam alguma mira? Eu li tudo aqui já, acho que já. Qualquer mira, não tem nenhuma mira. Não, também não achei nada de mira também. Tem uma laser pra ti. Opa, outro prefere. Aqui tá meio ruim de mira. Prefere holográfico. Ah, laser é melhor. Caramba, tá osso aqui de loot, viu? Se alguém achar o punho dianteiro. Esse nome? Putz, deixa eu tenho. Longe. Tenho aqui. Agora é bem. Achei uma holográfica. Nossa, já achei a bunda. Delícia. Pô, aquele é bundinha do Didi, né? Mas tudo bem. Que isso, cara? Ah, você não tava nossa. Tava... Essa moto é muito ruim de jogo, mano. Caramba. A de 3? É, mano, ela não faz curva nem ferrando, mano. E tá bom. Vocês já cobriram a cidade inteira? Não. Eu tô olhando os prédios. Pô, nem uma carzinha aqui agora. Tá difícil de achar alguma coisa, viu? Porque agora todo mundo quer, tá ligado? Pior que eu não tô nem o colete lá, puta. Vou fazer falta. Não esquece o K3, hein? Que eu marquei de verdinho. Ah, eu nem fui pro novo que tava do lado, velho. Se eu soubesse que ele não ia, eu tinha ido. Deixa eu pegar, velho. Porque eu já tô com esse colete de bosta aqui. Eu também, mano. Colete você tá? Ó, demos sorte. Fechou aqui do lado, mano. Achei um colete 3. Casa engraçada essa daqui, mano, vermelhona. Só porque falou, pode pegar lá, Vini. Não, vai pegar, mano. Não vou pegar não, tô muito longe. Tá. Opa, a primeira mira. Beleza. Mano, 2x, 3x, 4x, 5x, 10x, nenhum, achei. Pelo menos aqui no prédio sempre tinha. Pelo menos uma. Alguém quer energético aí, velho? É, eu tenho um monte também. Eu quero. Tô com um pouquinho energético aqui. 11. 10. Quanto energético? 10? Uau, errei por pouquinho, hein? Pegou, né, Vinho? Você nem fala, eu ia à toa aí. Lutear o último prédio aqui, quem curtiu? Eu. Não. Achou nada de bom. Ah, putz, fui fazer uma parada. Alguém quer um 8x aí? Caguei tudo. Eu cara, aceito. Eu sempre aceito, mano. Você pode trazer e jogar no meu pé que eu quero, toda hora. Pode jogar toda hora no meu pé. Então. Ok. Dá pra ir lutear lá do outro lado também, galera. Mas se alguém tiver de... Arp, eu não tô achando.
tiver alguém de... como é que se diz? De sniper. Tá. Se manifeste. Daí não tem uma sniper aqui, velho. Sim, velho. Beleza. Jogo, jogo. Você ainda quer o punho dianteiro? Então esse é o cacete. Tô indo aí pro estado, eu te dou o bagulho. Olha o drop. Tu tem... você falou? Por que você falou? Carregador... como é que é? Carregador estendido? Deixa eu ver... Tem uma M4 no posto, hein? Alguém quer? Tem não. Tô precisando até de um também. M4 eu quero, Vini. Deixa aí que eu pego. Pode pegar, mano. Já tem. Você já tá aqui no meu prédio? Yes. Aonde tá, Vini? No posto aí, mano. Só entrar no posto. Valeu, obrigado. Cadê o energético? Tu falou que quer dropar. Ah, tá na mão. Show. Não, uma a mais. Ninguém pegou sniper mesmo, não? Não. Não. Vocês vão querer lutear o outro lado da ponte lá? Não, é safe, pô. Já aproveita pra ir lá, ué. Cai, né? Tem almofada ainda, Didi? Não, né? Almofada você de quê? Da M4, você deu pro Vini, né? Não, tem, não deu cara. Pra mim não, mano. Não, o Vini achou outra. Dá uma aí. Assim. Dá aí pra mim, Didi. Aleluia! Até que... O que, car? Ó, dropei aqui o... Ó, vou dropar aqui um compensador de AR, um cook draw pro cabelo que ele queria. Beleza. Tá aqui a bundinha. Não tenho nem pegar. É, deixa esse cara aqui, vou dropar uma mira laser. Car? Achei uma car. Dá lá pra mim. Que carro aí, de quem é? É, não é nós não. Não é meu? Não é nós não, tu vai passar a ponte, eu acho. Tô aqui, mano. Ah, tô... Cuidado, Vini. Tá aqui onde? Na ponte. Você tá na ponte? Onde você dropou as coisas hoje, Didi? Verdade, tá. Onde você dropou as coisas, Didi? Lá dentro da casa aqui, mano, do meu lado. Aqui, ó. Vem, vem, vem. Corre, corre, corre. Qual? Ele passou. Essa casa vermelha aqui, ó. Não, não passou ninguém aqui, não. Ué? Passou um carro, um jeep pra aí mesmo. Não, não, não passou nada aqui na ponte, não, mano. Mas a ponte tá safe? Tá, onde eu tô aqui tá safe. Você jogou em que cômodo? Pô, mano, acho que tá dentro de um quartinho, mano. Achou? Achei. Calma aí. Vambora, vambora, vambora. Calma aí que eu tô saindo. Uhum. Só vem. É carona? Vamos lá, botar a ponte? Não, vou esperar aqui, mano, pode ir lá. O que você está fazendo aí dentro? Ah, um cocôzinho. E aí, bananas de pijamas? Cadê o carro, mano? Fiquei aqui esperando pra trocar tiro. Não, acho que o cara foi... Mano, acho... Não, o cara maldou, mano. Quer ter gente e foi lá pelo outro lado. Ou ele se jogou na água e tá nadando, né? Vamos saber. Bora. Colete 3, capa 3, hein? Vini, tá mano. Capa 3 aonde, pai? Isso aqui é 1. É, colete 1, mano. Tá doido? Putz, onde fechou? Fechou aqui na gente mesmo, né? É um pouco mais fácil. Se alguém achar almofada de... Parece ser, pô. Ai, tô vendo o cara, tô vendo o cara. Ai, meu Deus, ai, ele tá fechando. Caralho. Tem muita bala dentro. Ai, tem mais, vai, caralho. Onde, onde eles estão? Deu bem na esquerda, deu bem na esquerda. Nossa, tomei pra caralho. Ah, Vini, heal aí, Vini. Mas é onde que eles estão? Eles estão atrás de algum prédio? Tá aqui na minha frente. Não, tá na nossa frente. Acho que vou tentar dar a volta por ali. Tenta atravessar a rua vocês dois aí. Tô indo, tô tentando. O problema é que na... Isso, procura aí, cuidado aí, Novak. Ó, tá de car, tá de car. É o Didi, pô, é o Didi, não é o Didi não? Não, foi eu não, eles deram em mim. Ah, tá. É, tem, acho que tem dois do lado direito. Novak tá dando a volta. É. Tô marcando aqui. Ah,
Ah, me pegou, puta. Ah, mas não rusha, novo. Não, não rushei. Eles vão pegar vocês pelas costas, viu? Tem dois indo pelas costas. Ah, já era, mano. Como, mano? Não faz sentido isso, velho. Nossa, se não for alguém ele, clipa, eles... por favor. Clipa, por favor, essa parte, mano. Pô, não errei os tiros no cara, velho. O cara me derrubou de um, pô, de M4. Cuidado, Vini, eles estão por aí, viu? Eu vou atravessar a rua, velho. Quer dizer, eu vou ficar aqui. Ah, que mentira, mano. Não faz sentido aquilo ali. O cara devia estar de colete 3, mano. Tá atirando em quem, ó? E o cara que me matou tava de car, viu, velho? Você tá trocando tiro com outros caras. Não, não tá não. Acho que ele achou que a gente tava lá. Não, então sim, então sim. Bloquear que pode. Na real, que a gente podia ir pro safe e esperar eles lá, né? Ah, demorei tanto pra achar uma car, mano. Sacanagem, velho. Nem fala, mano. Não consigo nem trocar tiro. Ai, ai, ai. Dá pra abrir mais pra direita ali no... no morro. Precisa achar um colete T2 pra ti, né? Não, se foda. Eu vou no 1 mesmo, velho. Ele me derrubou aquela hora por causa do colete, mano. Ah, te derrubou? Derrubou. Ah, não. Derrubou não. Derrubou não. É, ninguém não. Levantou ele, pô. É, não, tá certo. Viajei. Mas os caras vão lootear aí ainda, pô. Não, já tá fechando já, pô. Só que eu já tô aqui é bom, velho. Tô uma visão boa. Aqui também. Mas aqui não é safe ainda. Tá aqui. Onde eu tô safe. Deixa eu lootear meu corpo lá, velho. Nesse muro aí na frente, mas deixa aqui. Não, essa não é saideira não, galera. Não, mas tá longe pra caralho, tá doido? É, então, justamente, deixa quieto. Vai pra safe, Vini. Tô vendo. Passou. Vai, mano, mete bala. Na toa, tá longe só um caralho. Ele pegou cover da casinha, pô. Tá. Olha ele, agora tu pega ele. Vou atirar. Atira, rapariga. Ah, o outro tu pega, mano. O outro tu pega. Ele tá atrás do trailer, vim. Tem que foder pelo menos o time dos caras, porra. Pensei que eles iam vir por aqui, mano. Bosta. Olha lá, correu. Olha lá o outro vindo lá, ó. Boa. Nossa, aqui. Fechou em você. Fechou. Ai. Ah, já tirou na cabeça. Fechou em você. A outra deu a volta, Vini, help me, please, né? Não, já matei um aqui, mano. A outra aqui no cabelo, vem no cabelo. Tem outro no cabelo. Ele vai ruxar no cabelo. Cadê, mano? Tá lá. Não dá cara, Vini. Ele tá lá naquela quebrada lá, ó, na frente do cabelo. Ah, tá. Notícia arrombada aí. Cara, eu derrubei. Apareceu pra quê? Eu derrubei um? Apareceu. Apareceu, ele tá atrás do trailer, esse cara. Eu vou descer aqui. Vem comigo, ah, lá no trailer, lá na frente, lá na atravessando a rua lá. Ó. Pô, dei dois tiros ainda. Acertou. Fim, aqui na esquerda tinha um cara. Eu deitei um aqui, mano. Eu matei um cara já aqui, ó. Tu tá em primeira aqui. Pessoa, o cabelo. Tô não. Ué? Ia lá. É coisa, Vim. Tinha nada de bom. Onde é que matou ele, Vim? Aqui em cima, Vini. Esquerda, Vini. Em cima de ti. Tá aí mesmo. Ali na tua direita. Tá atirando no cabelo. Ah, boa, cabelo. Outro na direita, cabelo. Cuidado, tua direita. Abre pela casa que tu pega. Direita. Caralho, não morreu, filho da puta, Vini. Ele tá aí, ó. Do lado do trailer. Tava pelo lado do trailer ali. Tô aqui em cima. Vini, fechou em vocês, viu? De boa. Cadê, galera? Pra onde que ele tava? Tava nessa casa aí, lá na frente, não é? No trailer ou na casa, mano? Não, no trailer acho que não tem ninguém, não. Vamos ficar junto. Mas e aquele da casa lá que você atirou de novo? Que ele saiu ileso de novo? 300 tiros, mano. Não morre nem fodendo. Esses bossinhos com... Aqui tem um monte. Pode vir aqui, ó. Nesse corpo aqui que eu matei. Dá cover aí. Pode vir. Vê se o cara não tá na casa, dentro da casa, mano.
Tá aqui, ó. Tá aqui onde eu tô, mano. Só pegar aí. Tem bala pra caralho, mano. Nem consegui pegar bala já. Não, era... Eu falei... Sai daí, sai daí, sai daí. Sai daí, sai daí, sai daí. Mas onde é que ele tá lá, tá na casa, Vini. Tá na casa. Ah, nem vou trocar esse cara, não tem... M24, mano. Não é não, velho. Putz. É sim, M24. Eu acho. Tá, mano. Qual? Ele tá de 3 andares? Tu fala. Não, eu acho que ele tá nessa casa verde. Não, ele tá na frente, casa mano. Azul. Ele não tá na casa azul? Olha lá, ah, na casa tá na azul. Casa azul, boa, a azul, lá. Agora que eu vim. Ah, segunda hora. Ah, verdade. Ah, mas de 2x não dá nem pra pegar, mano. Tô de boa. Para de trocar. Delay, Cardoso. Delay. Tira, tira. É aí mesmo dessa janela, viu, Bruno? Fecha pra nós, velho. De boa. Ele tá na janelinha que tem grade, velho. Eu tô ligado, tô ligado. Pega a cura aí, pega a bala do cara, sei lá, mano. Tem cura ali? Eu não vi se tem cura. Tem cura, tem bala. Só que tá meio exposto esse. Tem que pegar rápido, mano. Tem que pegar rápido. Na pouca ligadura aqui. Você quer? Eu tenho. Eu tenho uma ligadura aqui, dois analgésicos e três bebidas. Ele tinha ligadura que são caralho. Olha o moleque na live do Vini, parece uns árabes falando. Lá, lá, olha lá, na esquerda em cima do morro lá. Na esquerda em cima caralho, do morro. Caralho, lá em cima, como que você viu aquele cara? Visão, né, filho? Você acostuma. Olho de águia, mano. Se eu tivesse 4x, era até pra pegar, mano. Vamos avançando aqui, ó. Fechou lá pra aquele cuidado cara. Cuidado com esse cara aí, mano. Esse cara pode comer o fígado de vocês aí, hein. Não, fechou pra ele não, pô. Não, pro cara que você mirou lá em cima. Ah, é. Pro cara lá. Pega a negativa na sua esquerda, hein. Aquele cara vai ter que sair de lá, mano. Sim. Vai indo que eu vou olhando. Vai indo. Certeza que aquilo era M24, mano. Tava parecendo o carro, mano, pela distância ali. Acho que era... Mas sei lá. Ah lá, tá mirando de novo, ó lá. Onde é que ele tá? Ele tá no mesmo lugar, no mesmo lugar. Olha ele mirando ali. Eu acho que ele tá solo, tadinho. É, a gente já matou. Eu matei um, você matou um, pô. Caralho, eu errei muito. Ah, vocês estão safe. Só marcar ele mesmo. Cuidar a costa, porque vocês estão aí também expostos. Acho que nesse campão não tem ninguém, não. No campão não, o problema é na esquerda, mano. Em cima do morro ali. A gente tá... Tá um pouco. Ó lá, ele tá lá na janelinha, tá vendo? É, eu tô vendo, eu tô vendo. Não, não vou dar tiro não, mano. Eu não tenho mira, eu tenho 2x só, pô. Não pego ele daqui nem fudendo. Pô. Ele vai ter que correr, mano. Lá não tá safe, velho. Tô suavão aqui. Só que eu falo se ele vem aqui pra baixo, ver ele. Não, eu tô torcendo pra ele vir aqui pra baixo, mano. Pra eu matar ele e lutear essa M24 dele aí. Ô, cabezão, consegue... O quê? Deitar e mirar assim ele que ele... Não, não dá, mano. Não dá. Vai ficar com a cabeça... Ele vai tá ficar lá, com a não. Cabeça muito exposta, mano, não compensa. Olha lá, ele não tá lá, não. Ele já saiu, mano. Ele já vai tentar... Saiu. Ele sabe que ele não tá safe, né, cara? Fica aí, cabelo. Fica aí, fica aí, mano. Fica aí, eu vou marcar um pouquinho mais pra cá, mano. Fica muito ligado, velho. Esse cara pode quebrar a partida inteira. É, ele pode sair por tudo que é lugar, né? Nossa, mas eu dei muito teco nele. O Nova aqui viu, mano. Deu, mano. Cuidado, ó. Ó a safe, ó a safe. Não, tô vendo, relaxa. Não é assim, né? Não é bom vocês tomarem. Agora ele vai correr, agora. Hein? Agora ele vai correr, hein? Pode marcar que ele vai correr. Ele já saiu, meteu o pé. Marca cabeludo. Marca, marca, marca. Ele vai morrer pra zona mesmo, fi. Não, ele vai. Ele vai precisar. É, de se ele tiver time 24, ele vai falar, foda-se, já morreu meu time inteiro. Olha, aqui embaixo tem um carro, Vini. Pra ou ele já quitou, né? Vai saber. Não, só o cabeludo que morreu, o Didi, você acredita, mano? Ele pegou uma W. E morreu na frente do cara, velho. Cortou. Cortou, mano, cortou. Ele pegou uma W e morreu na frente do cara. Olha o cara aí, ó, embaixo de vocês, cuidado, ó. Sai daí, cabelo. Tá em cima, na esquerda, na esquerda. Em na cima, esquerda. Em cima. Acho sai que é outro daí, time. Cara. Acho que é outro time, mano. É outro time. Aqui, ó, Vini. Ele tá dentro. Caralho! Nossa, o Vini já saiu embaixo, né? Eu vi, pô, eu vi. Tem eu não vi esse cara, mano, eu não vi. Ó, tá daí embaixo, aí, embaixo. Tá daí embaixo aí, Vini, ó. Ali mesmo, cabelo. Na torre, Vini. O cara aí do seu lado, Vini. Não vi, mano. Não vi, mano. Aí embaixo, na sua direita. Olha pra baixo. Ele tá embaixo aí, ó. Ele desceu. Aí, ó. Jogou fumaça aí, ó. Ele desceu. Eu sei, mano. Mas eu não queria pegar kill novo. Eu pensei que você tava falando do cara que tava... Não quero, mano. Eu só derrubo, velho. Fala aí, onde é que tá? Tá na frente aqui, na minha frente, mano. Na minha frente. Boa, derrubou. Vem, rápido. Ajuda. Eu vou ficar quieto, que é melhor. Eu não pego kill, mano. Eu só... Pera, Vini, pera. Olha, ele tá, filha da puta. Tá querendo te bugar, tá ligado? Não, ele vai só dar calma pra mim. Mata ele logo. Mata ele logo, Vini. Hila, Vini. Deita é, aí, vou deixar aqui, rila, mano. Ih, já fudeu. Cabelo, fica ligeiro, fica ligeiro. O cara da live você não matou não, hein, cabelo. Fica ligado, hein. Eu só deito, ô... Eu deito e deixo os caras, mano. Ah, não sei, né, mano. Eu não costumo matar, mano.
Só tipo, quando é o tu final pegou mesmo. Pegou o kill, Vini? Peguei. Pega o capa, ele deve ter um capa, mano. É, eu acho que o cara correu pra safe, hein. Acho que o cara... Não, ele tá aqui embaixo ainda. Olha o capa desse cara. Tem aí, nada mano. Não, vocês, mano? Cadê o cara? Aí, ó, saí. Olha, tá fechando, cara, tá fechando. Corre, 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 corre. Fechou, fechou, fechou. Olha que ele tá fechando. Ai, meu Deus. Corre, corre, Vini, corre, Vini. Olha lá, Vini, tô vendo um cara na torre lá, na nossa frente esquerda. Não, que torre? Torre é a casa do caralho. Corre, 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 que vocês corre mais pra esquerda, Vini. Agora. Fecha pra esquerda por causa desse cara que tá nas costas de vocês, mano. Aí. Você não pegou. Ai, cara. Caralho. Perdeu o capa. Pera aí, Vini. Pega, pega matei, a cover. Matei, aí, matei, árvore, matei, matei, matei. Pega a cover, Vini. Fechou pra vocês. Rila, Vini. Vou ter que rilar. Ai, meu capa, esquerda tô de colete. Tem cara, esquerda tem ah, cara, calma, tô me rilando, mano. Relaxa, aguenta aí. Segura, cabelo, segura. Porra, e eu tava, não tava no alto nessa porra, filha da puta. Não foge. Ah, boa, moleque, boa. Tô sem capa, hein. Se você conseguir pegar pô, daquele tinha cara... uma minhoca, tem mais ali, hein. Dá, sim, sim. Dá cover, Vini, rapidão, um segundo. Tô procurando. Puta, ele tinha que pegar o capa daquele... Não, vai sem capa mesmo, velho. Essas horas aqui... Ah, peguei kill. Essas horas aqui, pau no cu de tudo, mano. O esquema é vocês esperar os caras se matar agora. Já tem mais um cara, só que... Cadê? Tá, só isso. Tá 6, galera, 6. Você que... Calma aí, cara não tá calma no aí. Solo, mano. Pera tô aí. Vindo na minha direita. Quer que eu te ajude aí? Não, não, pode ficar aí. Não afasta muito não, Vini. Tá ficar junto. Não, às vezes isso. É bom ficar meio separado, mano. Mas já tá sem cover nenhum, deitado no meio do nada. Sem capa ainda. É, mas eles vão ter que vir pra cá, mano. Ó. Sua direita. Ah, não, é o cabelo andando. Não, tô andando. Ah, não, não é não. Então é o cara aqui mesmo. Ah, ele ali, ó. Você viu na moita novo aqui? Vi, vi, vi. Tá lá na moita. Calma, ainda. Calma, calma. Tá. Partiu matar? Matou. Boa, matou, matou. Tá agora segura. Agora segura que vai vir gente. Tu quer adiantar um pouco na árvore ali? Calma, calma, ter... calma. Esse cara tava sozinho, Vini. Você aqui não tem capa, não? Não, fudi ele pra opa, cara. Só a frente. Só a frente. Frente tem, mano. Ou. Oh. Esquerda. Dá pra... É o cabelo? Pegar a capa ali, mano. Não, nem vou lá, não, mano. Eu já fudi o cara todo. Tá fechando, Vini. Ah, você fechou. Eu acho, mano, vocês pegar cor vermelha. Tem que pegar essa árvore aqui, Vini. Calma, calma. Pegar. Tem que pegar essa árvore aqui. Eles estão na pedra, nossa. Eu acho, mano. Estão na pedra, eu acho. Ah, aquela árvore é fora do safe, mano? Se aquela árvore for fora do safe, eu acho que eles estão na árvore, mano. Ó, oh, o cabelo tá safe, mano. Nossa. Cabelo safezão, mano. Tenta ir direita, Vini. Tenta ver direita. Mano. Calma. Eu vou minhocão aqui, mano. Pô, se fosse você ia minhocão até o corpo do cara, pegava o capa. Não, já tá ligado? Fora, tá fora, tá fora. Peraí, peraí, peraí. A moita aí do seu lado, Vini? Tá a fora, moita. Mano. Tá fora. É a moita do seu a lado. A moita não querido. Tá, Vini. A moita não, não tá, Vini. Tá, de cara. Foi mal pra você que tava. Guys, eu tô... Cuidado, cabelo, oh, cuidado. Qualquer capacete, mano. Pô, aí... Ah, lá, tô à frente, tô à frente, tô à frente. Tô à frente, pedra, cabelo, pedra, pedra, viu? Tem pedra. Ah, eu derrubei, derrubei, derrubei. Ele tá de capa, ele tá de capa. Derrubou, derrubou, Vini. Ah, lá, lá, Vini, mata pra nossa, Vini. Esquerda, esquerda, Vini, esquerda. Puta. Aí, ó. Ele vai levantar lá o cara. Ele vai levantar. Ah, esquerda, esquerda, esquerda. Ele levantou. Ah, só faltou um, mano. Eu deitei valeu, um. Valeu, Vini. Valeu. Era squad. Ah, foi boa, foi boa, foi boa. Ah, foi mano. Ô, cabelo, você devia ter ficado na parada, viado. Dá pra árvore, vacilou. Cara. Se você ficasse na árvore, a gente tinha ganho, cara. Não, mas o Vini jogou nice, mano. Ah, jogou merda. Não, jogou muito legal. Matei 4, mano. Deitei um no final, o cabelo deitou um. Era só aquele outro. Na hora que eu deitei ele, que eu fui pro chameiro, eu já tava com pouca vida. Aí eu tentei deitar, mano, pra ver se eu pegava a cover pra me curar, mano. Mas eu acho que... O problema é que eles eram um squad, mano. Os 5 tava... Não, mas tá bom, mano. Tá bom, tá bom.